já cansado de remar, já cansado de pescar, eu parei pra descansar. Vendo a imensidão do mar, comecei a questionar: como pode ser assim? Mas o que eu vou falar ao chegar em casa e encontrar minha família? Não quero que me vejam assim, derrotado com minha rede vazia, mas só sei pescar. E não peguei nenhum peixe. O que me resta agora é chegar na praia, lavar minha rede e ir embora. E é desse jeito que a gente pensa quando vem a prova, quando o laço aperta, quando sopra o vento e a gente não vê saída. A fé balança, a cabeça gira e você só pensa em sua família quando olha e vê que a rede está vazia. Mas encontrei minha esperança lá na praia. É Jesus o melhor amigo. Mais chegado que um irmão, eu já conheço. Ele vai trazer a solução. Tudo vai dar certo, posso confiar. Onde ele ordenar lançar a rede, eu vou lançar. Fica tão maravilhado, sorrindo à toa, dando glória ao Senhor, ao passar com ele onde já passou, olhando nos olhos de quem só zombou, e lançar a rede onde ordenou, e pescar de novo onde fracassou. Mas a diferença é que agora no barco está Jesus o Senhor. Desse jeito que a gente pensa quando vem a prova, quando o laço aperta, quando sopra o vento e a gente não vê saída. A fé balança, a cabeça gira e você só pensa em sua família quando olha e vê que a rede está vazia. Mas encontrei Jesus, o melhor amigo, mais chegado que um irmão. Eu já conheço, ele vai trazer a solução. Tudo vai dar certo, posso confiar. Onde ele ordenar lançar a rede, eu vou lançar. Tudo vai dar certo, posso confiar. Onde ele ordenar lançar a rede, eu vou lançar.